ajudo bala. Pra você enquadrar, Olha só, como é que tá? É o castelo do blá blá blá. Blá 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 daqui, blá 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 de lá. Lá do disseram queria ajudar. liga só. Isso aqui tava tudo queimado, cheio de escombro, tava um argaço. A vizinha falou um dia: parceiro Bala, Balinha, pega esse terreno pra você, limpa aí. constrói seu barraco pra você. Não é de ninguém, mete mão. Se liga, irmão. No dia seguinte eu tava aqui com a pá na mão e o jardim. Limpando o quintal E a mulher só menina olhando. olhando. Vai fazer o que, Tá balinha aí? fazendo o quê? Fazer o quê? Você vai limpar isso aí? Vou. Pra quê? Pra quê o que, rapaz? Como assim? Como Eu assim? vou fazer minha casa aqui, A na Feira casa? do Mar. Será o paraíso. Será o Paraíso do Bala. Ela não acreditou. No que me ajudar. No dia seguinte ela colou pra cá, carregando uma pedra, segurando um prego. Assim ela ajudou, pouco ou muito, mas tava aqui. Do meu lado. É isso aí. Muito blá blá blá, muito blá blá blá. Muito disseram que ia ajudar. Muito blá blá blá. Muito blá blá blá. Muito blá blá blá.